isso que eles já falaram aqui, mas principalmente porque a quantidade de informações, a quantidade de ideias que eu trouxe, enchem um caderno. Quero ver agora é implementar tudo que eu trouxe de ideia nova. Pelas mãos do Manuel, pelos olhos do Manuel, eu vi coisas que eu nunca tinha visto. Na loja onde eu já tinha ido 10 vezes. Eu observei coisas, eu entendi a razão de um monte de coisa que eu não tinha entendido. A primeira palestra que nós assistimos, do pessoal que são os arquitetos que fizeram a nova área de varejo do Cirque du Soleil. As ideias que aquilo foi capaz de gerar em mim, foram ideias absolutamente novas, que eu não teria tido de outra forma. Né? Quase 9 mil lojas de todos os tamanhos fecharam a porta, as portas nos Estados Unidos, em 2009. Né? Houve uma queda de 6,6% nas vendas. Então pega para capar geral, porque aí está todo mundo avançando em cima de todo mundo. Tem varejista americano fazendo coisa que eu achei que nunca iria fazer. Tipo, coisas que brasileiro faz muito. Varejista brasileiro faz muito. Tentar ser tudo para todo mundo. Né? O pior viagem. Você que é varejista, voltado para público jovem, tentar pegar velho, cara, não dá certo. Capital Buenos Aires. Ah, Brasil, buenos dias, como está? Os caras não sabiam nem onde é, agora sabem. Não é que sabem onde é Brasil, sabem onde é Recife, sabem onde é Belo Horizonte, sabem onde fica Ribeirão Preto, sabem que Andradina tem uma cidade que está crescendo, sabe um monte de coisa que a gente aqui não sabe, dentro dessa sala não sabe. Enquanto o varejo americano caiu 6,6% no ano passado, o Brasil subiu 6,6%. E só subiu isso porque alguns negócios puxaram para baixo. Por exemplo, a venda de combustíveis caiu bastante no Brasil. Pensa que os gringos não sabem esses dados? Sabem todos de cor. Eu ainda tenho que olhar o gráfico. A maior parte deles não precisa olhar, não. Sabe de cor esses números aqui. Então, o Brasil está sendo visto como esse oásis e o resto do mundo como um grande deserto. Quais são os principais macro efeitos que a gente pode perceber, positivos e negativos, aqui para o varejo brasileiro e para os fornecedores do varejo brasileiro? Primeira coisa, positivo. Os gringos tendem a qualificar, capacitar, treinar, dar informações, dar ferramentas de gestão, e não são só americanos não que fazem isso, muitos outros também fazem, porque já aprenderam, fazem isso para os seus fornecedores, então capacitam seus fornecedores, capacitam seus canais de vendas, capacitam seus funcionários, João, Pastore, Ricardo, Dagoberto, já falaram aqui de um monte dessas coisas, eu vou chover no molhado em algumas delas, né? Eles têm know-how de varejo, os caras sabem vender. Os desgraçados sabem vender, principalmente os americanos, mas estão lá os espanhóis que comprovam que também sabem. Desigual é uma coisa espetacular. Ou os japoneses, a Uniqlo, para mim, uma visita a uma loja Uniqlo é uma aula de varejo. E uma principal aula que eu tomei, porque eu, 2 dias antes da gente visitar a loja, eu tinha conhecido o japonês que é o fundador e presidente da Uniqlo. E você jura por Deus que ele é um contador. Você jura por Deus que ele é um gerente do Bradesco. Pô. O jeito como o cara se veste, como o cara fala, como o cara se comporta, a última coisa que você imagina é que ele é fundador, idealizador, dono de uma das redes de varejo, de moda jovem, mais transadas que eu vi na minha vida. Aliás, eu jantei com o dono, o fundador, o presidente daquela rede que o Manuel mostrou aqui, que é a Little Mismatched, aquela dos pares de meias que não são pares, né? Primeiro porque eles não são dois, né? Dois pés em cada par, são três, e nenhum deles é igual ao outro, né? As meias, as luvas, tudo, tudo deles é daquele jeito. Tem cara de advogado, tem jeito de advogado. Tenta se vestir, é como se eu viesse aqui com uma camiseta do Mickey. Eu não engano ninguém, pô. Sou um caretaço, pô. Não sabem fazer varejo e a loja não necessariamente tem a cara do dono. A loja tem a cara que vende. A loja tem a cara do cliente para quem ela se dirige. E os caras sabem disso e sabem muito bem. Eles usam, então, carecas de usar aquilo que todo mundo aqui já falou, múltiplos canais. Né? Eles já estão carecas de usar e usam super bem. E você mal percebe onde começa um canal.
Você chega numa loja na hora de pagar e a menina pergunta o seu CEP. Falei, cacete, no Brasil pedem RG, aqui os desgraçados pedem CEP. Mas isso já tinha aprendido numa das vezes que eu reclamei. Ela falou, não, senhor, nós estamos tentando entender de onde o senhor vem, que é para ver onde nós vamos colocar a próxima loja. Vocês usam essa informação? Usamos essa informação, vai direto para o pessoal de real estate da nossa organização, que é aí que faz análise de localização de loja. Isso me aconteceu, chegar numa loja, ela perguntar qual é o seu CEP, eu falei, eu sou estrangeiro. Estrangeiro da onde? Brasil. Ah, Brasil! O que essa mulher estava sinalizando para mim? Eles estão olhando onde eles vão colocar a próxima loja. Ou as próximas lojas. Gringo segue processo. Tem duas coisas que gringo já sai da maternidade sabendo: fazer business plan e seguir processo. Não tem dúvida. Gringo tem estrutura organizacional adequada. Gringo tem gente preparada, competitiva, disposta realmente a vir com a faca no meio dos dentes. Cultura internacional expansionista, cara. Nasceram assim. Nós também, não sei onde é que a gente perdeu isso, né? Porque nós aqui, teoricamente, fomos fundados por um bando de portugueses que nada mais fizeram do que atravessar o oceano numa época em que isso era impossível de se fazer. Eles faziam com uma eficiência brutal, tinham uma tecnologia avançadíssima e tinham que sair porque o país deles era desse tamanho, não dava para todo mundo comer se eles não avançassem para outros países. Onde é que nós perdemos isso? Não sei. Onde mais no mundo você tem uma pizzaria oriental cuja grande especialidade são pratos árabes, salgados e doces? Onde tem isso? A gente vai ter que inovar. Lembrando, como diz meu parceiro Clemente Nóbrega, que inovação é aquilo que traz dinheiro novo para dentro da empresa. Inovação não é só fazer bacaninha ou bonitinho. O valor de uma ideia é igual à ideia em si e à execução. Da onde você vê que você tem uma ideia brilhante com uma execução ruim, vale 20 dólares. Você tem uma ideia ruim com uma execução brilhante, vale 10 milhões de dólares. É melhor ter uma ideia meia boca e uma execução absolutamente brilhante. No Brasil vão surgir mais empresas, mais fundos, mais private equities, mais bancos de investimento interessados em investir em varejo e em fornecedores do varejo, tanto com capital local como com capital de fora. Então, vender a sua empresa, em parte, ou a totalidade da sua empresa, é uma opção também. Você vai poder ter essa opção, né? Primeira coisa a fazer, bicho, para com informalidade. Gringo nenhum compra empresa que tem caixa 2. Né? E aí, o cara que conseguir transformar a sua empresa numa alternativa apetitosa, vai poder colocar o burro na sombra. Só que enquanto isso não acontecer, minha recomendação é: se cuida, cara. Porque eles estão vindo aí e você tá ali num barquinho que, se bobear, o bicho vai comer com o barco e tudo. Para textos, ideias, provocações, tem aqui alguns sites. E eu queria agradecer a vocês a paciência. Eu estourei em 3 minutos meu tempo aqui. O pessoal lá atrás está batendo aqui. Obrigadíssimo.